So 9 months ago, I started a small experiment with a setup of trimmed versus untrimmed roots, tap roots. And it's been 9 months, and thanks for posting a update request, M. cactus. So here's the division line of the controls, or the uncut tap roots and the cut tap roots. On the cut tap roots, there's only one loss, which equates to around 4%. And for the controls, there was three. One, two, three. Yeah, there was three or four. So there was four. Two, four, eight, two. Yeah, there was four. There was one more here. So it's four losses, which equates to 16% losses from rot. As far as the growth rate or any other advantages that I've noticed, this single seedling is larger, but I wouldn't say it's necessarily from the trimmed taproot. It is possible this is a reason that, besides increased water tolerance, Asian growers tend to trim the roots, since the feeder roots cause it to have a higher growth rate. But since these were pretty selected randomly and with comparable sizes, even if this is a result from the trimming of the taproot, these four seedlings are the exception, since they're quite small. While these smaller ones here grew in the same time frame. So every time I go to repot, I tend to want to leave the taproot intact. But since I use 100% mineral soil, it's actually not possible for me to do so. So in the future, I will always trim back a good portion of the taproot. And here, these were all trimmed, and you can see there's varying degrees of the growth rate. Some seem to have been stunned and haven't grown, while the others are, I'd say, pretty average growth rate. So as far as trim or don't trim the taproot, at least for Astrophytum, I would say trim, which is pretty much accepted by the community. But in my case, for a very coarse substrate, I will always trim the tap roots, unless it's like an exact Aztecium or Aerocarpus. Those I might leave a bit more, since they're very slow at growing roots again. And with these trimmed seedlings in the second planter, I initiated a second experiment on these. I applied it to the entire tray, and I'll be using these larger seedlings that were also cut, similar to these at the same time frame. I will use them as a comparison to see if there's any benefit to the experiment I started here. Então, 9 meses atrás eu iniciei um experimento pequeno aqui de ver a diferença entre aparar as raízes e não aparar as raízes desses cactos aqui. Já passou uns 9 meses e os resultados que eu teve é que realmente é beneficiário a aparar as raízes. Eu teve só uma amostra aqui dos que foram aparados, e isso é equivalente a 4% dos cactos que eu plantei. E os que eu não aparei aqui, morreu 4. 1, 2, 3, 7, 1 aqui, 4. Que é equivalente a mais ou menos 16% dos cactos morreram, através do apodrecimento.
Em questão de outros fatores, seja o crescimento ou o desenvolvimento, eu não vejo nenhuma grande diferença. Esse cacto aqui, ele aparenta maior, mas eu não acho que isso seria especificamente por conta de aparar raiz. Pode ser só genética, já que esses quatro aqui foram aparados e não cresceram na mesma rapidez e velocidade. Eu cresço aqui em um substrato 100% brita. Eu não consigo, na verdade, plantar sem aparar as raízes, que vai causar dano no excesso, tentando botar eles no estrume. Então eu vou sempre aparar as raízes. Se fosse um cacto mais lento, como o Astechium ou Aerocarpus, eu sugeria aparar o menos possível, porque aqueles têm raízes bem frágil e bem lenta de crescer. Esse jarra aqui do lado, eles foram todos aparados as raízes, igual esses aqui, e também foram plantados na mesma época. E você dá para ver que tem uma variação no crescimento deles. Tem uns que são maiores e muitos pequenos também. Teve algumas manchas aqui, porém, pelo cálculo, seria mais ou menos uns 4%, semelhante ao que eu teve aqui. E como você pode ver também, em aparar as raízes, não significa que eles vão crescer mais rápido, que tem alguns que ficaram bem anão, entrofiado, não cresceram. Então, o resumo aqui é uma atualização de 9 meses. Aqui eu já iniciei um segundo experimento neles, e eu vou usar esses aqui como uma comparação. Mas após os 9 meses, eu diria que aparando as raízes, pelo menos de Astrophytum, é beneficiário, que reduz o risco de apodrecimento, que foi as causas das manchas aqui. E questão também a facilidade de botar no novo substrato, que nessa causa aqui ele não vai manter o buraco. Eu só boto um pouco indentação no substrato e eu coloco em cima mesmo, e as raízes crescem. Então, obrigado aí por o M Cacto por pedir uma atualização. E aqui os resultados após 9 meses do início do experimento.